Você não tem uma dentro vermelha? Chegamos do mercado municipal. Foi muito legal. E foi legalzinho, mas eu tava planejando comprar carne lá. Sério? E no fim não achamos nenhuma carne interessante. Eu achei um tinha peixe de... bastante. Tinha peixe vivo. Sério? Ah, é, é. Lembrei. Tinha uns peixão do tamanho de aquário. Tamanho do aquário inteiro. Tem peixinho aqui, dois peixes grandes, era um peixe só. Eles morreram de rir. Eles morreram de rir. Tinha um peixe de cima. A risada bastante. Igual um peixe balão. E enfim, então, mas eu tava planejando comprar carne lá, mas no fim não achei carne, cara. Oi, gente. Já é de noite. Tá todo mundo dormindo. Faz um tempo. E... ai, eu já tô descansando. Eu já pus pijama. Olha, eu tô de pijama. Esse é meu pijama. E... nossa, eu peguei uma gripe muito terrível. Eu não sei se vocês estão me ouvindo. Tomara que esteja. Eu tô falando baixo. Eu peguei uma gripe muito horrorosa. De dia eu já tava com gripe. Só que eu tava me sentindo melhor porque tava calor. E agora de noite a temperatura baixou, então tô me sentindo muito mal. Mas tudo bem, eu tenho muita coisa pra fazer. Tenho que... muito DIY, DIY, né, que falam. Trabalho artesanal pra fazer do aniversário da Elisa. E quero ver se eu faço um vídeo sobre isso, não sei direito ainda, talvez eu faça várias, tipo, com partes, sabe? Pra mostrar pra vocês o desenvolvimento do negócio. Mas enfim, gente, é isso. E já tô em casa. Olha, em casa. E hoje eu não fiz quase coisa de casa, porque a gente saiu o dia todo. De manhã a gente foi na lavanderia. Aí depois a gente foi no negócio de festa, na casa de festa. Depois da casa de festa a gente foi tomar café. Depois de tomar café a gente foi no mercado municipal. Depois a gente voltou aqui pra casa. O Paulo teve que resolver uns negocinhos. E deu tempo de eu arrumar as camas só. Mesmo muito cansada, arrumei as camas. E daí depois agora a gente foi no Big, agora há pouco. Que tinha umas compras que tinha que fazer e tal. E é isso, gente. E o dia foi super atarefado. Espero que amanhã seja mais tranquilo. Amanhã eu não vou fazer vlog. Amanhã os meninos vão lavar o carro, como
como lavaram esses tempos e eu fiz esse, um vlog, né? Tem um vloginho deles lavando o carro. E amanhã eles vão lavar o carro. Hoje é sábado, né? Eu fiz vlog de sábado. Geralmente eu faço vlog de domingo, mas hoje, esse fim de semana, eu quis fazer de sábado. Porque domingo eu tenho uns vídeos pra gravar, de maquiagem, tudo que eu quero gravar no domingo. Então eu resolvi fazer o vlog no sábado. Então é isso, gente. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo.